Fala galera do YouTube, beleza? Rapaziada, é o seguinte, galera. Pra quem não sabe, né, galera? Acabou de sair a nova geração do rap, né? Que veio com o tema, né, galera? E São João, né? Aqui de Faz Menina. E eu tô aqui, galera, aqui na igreja, né? No rural. Porque acabou de acabar aqui uma missa, né, galera? Uma missa. A missa de Santo Antônio. E aí, galera, acabaram de me ligar, né? E parece que tem dois carros aí, né? Abandonados. Que tem lá na praia, né? Dois carros aí, duas Porsches. Seria uma Porsche Cabriolete e uma Porsche Boxster. Eles estão lá na fogueira já pra eles. Esse não seja o canto, né? Eles estão nesses carros. Eu tenho que ir lá agora, né? Pra recuperar eles. Vamos lá, né? Acabei de acabar aqui na missa. Eu tô aqui chapéu, né? E vamos lá, né, galera? Pra praia buscar esse carro. Eu tô aqui, galera, com a meia 8 aqui, ó. Com a minha BMW. Peraí, mas antes, né, galera? Eu tenho uma coisinha aqui pra mostrar pra vocês. Né? Esse aqui, ó. Sim, galera. É o Bomba Meu Boi, né? A dança do boi, galera. Aí, ó. Aí. Moleque. Esse aqui, galera, é o folclore brasileiro, né? É a tradição, moleque, isso aqui. Sim, vamos lá, né? Chega, vamos lá pra praia, né? Vamos lá pra praia, que eu vou pegar esses carros que estão lá nesses carros. Vamos lá, né? Agora que hora é, galera? Agora são 9h15, né? Da noite, 9h15, né? E vamos lá pra praia. Sim, galera, ele me falou, né? Que esse carro já tá lá nesses carros. Tá lá na praia, né? Que é das Porsche, que tá lá na abandonada. Né? Que tá lá na fogueira, né? Pelo fogo. Aí tem que ir lá recuperar elas. Essas duas Porsches aí. Uma cabriolete e uma Porsche Boxster. Vamos lá, né? Bora meter o pé lá pra... Eita, pera, deixa o carro aqui, ó. Meu Deus. Amassou o carro. Amassou não, ainda bem. Aí foi, né, galera? Aí tá lá as Porsches. Tá lá na praia. Agora se não seja o campo, né? Que a gente tem horas. Se é na areia da praia, se é na rua, mesmo na rua, né? Assim, né? Lá né, pelo calçadão lá na praia. Aí não sei, galera. Vamos por aqui, né? Não saber que eu chegar lá, né? Não saber que... Aqui na lambada aqui. Já passa aqui raspando aqui, ó. Eita preula. Baixei minha outra aqui, ó. Não mama isso não. Vamos por aqui, galera, né? Que é mais perto. Bora que bora, né? Não tem marcha aqui na cidade, né? Então, qual que é a galera? Qual é a praia? Vamos por aqui, vai melhor. Essa aqui pra esse aqui, pra esse. Essa aqui pra esse, mas bem, vamos lá. Vamos entrar aqui, ó. Eita, pera, o carro tá muito batido esse carro. Sorte na maçã, sorte. Aí até pra cá, né, esses carros, né? Esses carros. Epa, peraí. Peraí, galera. Eu tô vendo uma coisa na frente. Achei eles aqui, os carros, as Porsche, achei elas, ó. As Porsche. Eita, preula. Peraí, eu paro bem aqui na frente aqui. Eita, rapaz, onde essas Porsche? Eita, preula, os carros chegam estão aqui. Esse não é fogo dos meus carros. E daqui mesmo, ó. É uma cabriolete e uma Boxster. Olha aí. Vamos ver aqui, né?
Olha só, galera, acende a fogueira os carros. Eita lasqueira. Pintura queimada, esse filme queimado. Eita. Eita, preula. A placa toda quebrada, a placa do carro. Essa Porsche aqui. Eita, galera. Será que tem jeito pra arrumar esse carro? Será que tem? Ah, deve ter, né? Vamos lá, o carro vai começar por essa aqui, né? Por essa Porsche Box aqui logo. Agora vamos ver se ela tá ligando. Ela ligando. Olha, tá na reserva ela. Tá ligando. Tranquilo. Deixa aqui o carro. Olha o fogo aqui no motor do carro da Porsche. Pera aí, galera, vou ter que parar pra estacionar pra ela sair. Pera aí, galera. Opa. Você não carro. Eita, pera. Deu ruim, galera. Deu ruim aqui. Eita, deu ruim, galera. Deu ruim. E agora como esse carro aqui, essa Porsche? Ih, tá não. Pera aí, galera, eu vou tentar a outra ali, pra ir a outra Porsche. Essa aqui é a cabriolete, pra ver se ela sai. Tem que sair, né, daqui, né, essa Porsche. Vem aqui a Porsche. Isso, tá levando. Sai na galera. Eita, agora é ponto. Pera aí, chega uma ideia. Galera, eu vou ter que bater, né, com ela aqui, né, com a minha outra aqui pra ver se ela sai, né. Eu jeito que deu um jeito, né, sai com ela. Não, eu vou fazer isso não, eu vou só conseguir tirar essa box aqui. E eu vou ter que tirar ela. Peraí, deixa a outra ligada. Não acaba com o fio de pronto, como eu colocar outra Porsche. Eu não sou besta, deixa aqui outra da Porsche. Liguei. Agora sim, né? Vamos tirar outra lá a Porsche Box. Eu só vou bater com a minha outra aqui, porque eu não quero quebrar, né? Minha outra, quebrar ela, né? Peraí, galera. Sai na galera. Deu ruim aqui, sai na hora. Pera aí, galera, eu vou passar aqui o vídeo. Voltei, galera. Saiu ela. A Rebeca saiu ela. Agora vamos lá, né? A gente empurrar a outra linha aí pra outra, pra enfrentar a outra. Ixi, cara, vou deixar ela aqui nessa outra Porsche. Ah, sai, galera. Finalmente saiu. Pô, ixi, ó. E por mais aqui nessa peixe, eu vou aqui mais um pouco. Pronto, galera. Agora vamos lá, né? Bom, galera, voltemos. Vamos lá, né, galera? Vamos arrumar aqui essa Porsche. Vamos lá, né? A cor dela aqui, a cor dela assim, eu vou arrumar aqui lá logo. Os pneus. A roda para ela aqui, a roda para essa Porsche. Não, deixa eu botar um pouquinho, deixa eu ver. Olha essa aqui, né? Não, deixa eu ver tanto aqui. Essa aqui é da hora.
cor vai ser... é branca, né? Ele deve ter assim, né? Aí, não, assim, né? Tanto. Outra roda também, muito torta. Isso aqui na 3 aqui, Aí sim, moleque. A cor do carro é azul. Aí sim. Da faixa também, né? Faixa preta. Isso é filme. Lacradão. O farol vai botar na cor. Dá um roxo aí, roxo. E pronto, galera. Aí, galera. Tá pronto essa Porsche, vamos lá, né? Vamos lá pra... a mesma coisa da mesma coisa dela. Olha só, galera, olha só essa Porsche. Eu fico com a Porsche. Mano, não tem foto não, Cadê ali? Opa. Olha só, galera, como essa Porsche não tá hoje. Olha pra outra, pra frente. Eita, Porsche que eu baixei essa Porsche. Assim vai, meu. É assim, né? Pronto. Assim. Pronto, moleque. Agora vamos buscar a outra aqui. Ah, peraí, que negócio, peraí. Baixar a capota. Moleque. Agora vamos buscar a outra lá, né? A outra. A cabriolete. Olha só, né? Eita, tem um aqui, ó. Sai. Dá um aqui, galera. Dá um aqui, ó. Tava aqui de novo, galera. Pronto, galera, voltei. Já sai de boa essa galera. Vamos lá, né, galera? Vamos lá pra oficina. Essa aqui, né? Essa aqui. Também, né, galera? Também essa Porsche. Vamos lá, essa aqui também, vamos essa. Essa aqui uma vez. Outra que tá aqui. Também também a mesma garota. Olha, a outra cabriolete. Essa aqui também tá fazendo reparo, isso aqui. Aí sim, moleque, aí sim. Tem cabinha porque, ó. Olha, né? Começar pela roda dela, né? Roda. A roda, vou botar aquela roda lá, aquela roda lá. Deixa eu ver, não sei, vou pra cá, deixa eu ver. Essa aqui, ó, vou botar essa. A cor branca, né? Boa. E não tá a roda, né? Vou botar ela. São dois mesmo. Tá bom, né? Tá bom, dois. Tem mais aqui. A cor, né? A cor dela é meio
Assim, né? Laranjão na cor dela. Ah, que da hora. Faixa, também a faixa. Cor preta. Esse filme também aquele lacrado. Fora deixa azul. Ou verde também, não pra você ver também. Ah, veja aí, meu verde. E pronto, né? Assim o negócio. Pronto, galera. Posso finalizar. Agora vez sim. Aí. Abri aqui da capota, não sou besta. Aí. Ah, moleque. E tá vendo, né? Era fora. Aí sim. Ah, moleque. Essa poste. Nem parece, não, galera, aquelas postes, né? Aquelas postes que tá na praia. Opa, arruma a poste aí. Aqui a ruim, né? Porque eu quero bater, né? A máquina escura, eu quero bater aqui. Vira aqui aí na esquerda e aqui na frente da direita. A câmera vermelha. Segura, faz um freio. Aí sim, galera. Olha só como ficou essa Porsche. A Porsche Cabriolet. Quer saber aqui em cima, sabe? Sai, moleque. Aqui, ó. Peraí, deixa eu ver aqui na volta. Pronto. Tá bom. Olha só, galera. Olha só aqui as Porsche. Olha aqui na pessoa. Olha só, galera. Qual das Porsche que eu mais top, hein? Das Porsche. A Porsche Boxster. Né? Aí, ó. Como é da hora. Ou a Porsche Cabriolet. Qual das duas como é da hora? Comenta aí. Então é isso aí, né, galera? Se inscreva no canal. Dê seu like. E até o próximo vídeo, né? Valeu!